Que tal falarmos hoje sobre clareamento? O clareamento dental é um tratamento odontológico e estético realizado por pessoas que desejam tornar os seus dentes mais brancos. A técnica é realizada e acompanhada por um cirurgião dentista que utiliza agentes clareadores a fim de recuperar a cor original dos dentes. O clareamento pode ser caseiro, de consultório ou ambos. Conheça um pouco mais sobre o procedimento. De consultório, caseiro, motivos para ter um sorriso branquinho: eleva a autoestima, eleva a confiança, melhora a estética, traz o desejo de sorrir. O clareamento é indolor, seguro, eficiente e acessível. A nossa missão é te ver sorrir, te ver feliz e te ver saudável. Dentre os muitos motivos, o principal é que você merece destaque. Seu sorriso vale muito. Tenho certeza de que alguma vez você já ouviu sobre o bruxismo. Mas o que você sabe sobre isso? O bruxismo é um hábito parafuncional, que ele consiste em ranger e apertar os dentes, causando assim uma série de problemas, entre eles o desgaste entre os elementos dentários e muitos outros problemas. O bruxismo pode ser diurno, quando estamos acordados, ou ainda pode ser noturno, que é a maioria dos casos quando estamos dormindo. Em todos os casos, um grande aliado no tratamento é a placa de bruxismo, conhecida também como placa miorrelaxante ou placa de mordida. Ela é um dispositivo feito sob medida para cada pessoa e promove uma proteção nos dentes, evitando assim o atrito entre os elementos dentários. Você já conhecia essa opção? Dê adeus ao aspecto desgastado dos seus dentes com as placas miorrelaxantes. Você sabe como funciona um aparelho odontológico? Ele é um dispositivo utilizado por ortodontistas para fazer o alinhamento dos dentes quando eles se desenvolvem com uma má formação. Ou seja, eles te ajudam a corrigir a posição dos dentes para fins estéticos e funcionais. Eles podem apresentar de várias cores, te permitindo um sorriso colorido. Alguns deles também chegam a ser invisíveis, mas todos cumprem com o seu propósito. Veja como ele funciona. O tempo de tratamento varia de pessoa para pessoa. O acompanhamento com o cirurgião dentista é imprescindível. Os cuidados com a higiene bucal após a instalação do aparelho devem ser redobrados, fique atento, e as manutenções precisam ser feitas periodicamente. Os aparelhos odontológicos previnem problemas estéticos, desalinhamento do sorriso, dores na região do maxilar, dificuldades de mastigação
e dores de cabeça, além de muitos outros problemas. Além de serem de fácil adaptação e de mínimo desconforto. Não deixe para depois. Conquiste o sorriso alinhado que você sempre sonhou.